Meu caro Boaventura, bem-vindo aqui a Moçambique. Nós estamos aqui porque tens um grande projeto, que é o projeto Alice, no qual está a Epistemologias do Sul. Nós estamos interessados nele. A ideia é combinarmos com um projeto que nós temos na Universidade Pedagógica, que é Modernizando Tradições, que se preocupa muito em entrevistar sábios. E nesta qualidade também vamos te entrevistar como um grande sábio. Mas queremos começar, talvez, por conversar sobre o conceito Sul. Como é que chegou este grande... Muito obrigado, José. Eu acho que é, para mim, também uma alegria enorme estar aqui e colaborar com a Universidade Pedagógica. E penso que, efetivamente, já ao longo do tempo, a gente já colabora um com o outro há uns anos. E temos vindo a notar as nossas convergências e acho que esse... vosso projeto é um projeto que tem muitas atinências com aquilo que nós estamos a fazer. E lembro muito bem, não só dos teus livros, mas também do livro sobre o Viegas, que penso eu que foi integrado também nesse projeto. Bem, o projeto Alice, ele surge, antes de mais, a partir de uma ideia de uma certa exaustão teórica que existe no Norte em geral. Eu obviamente... O meu país de origem é Portugal, sou português, mas vivi muito tempo também no Brasil, vivi nos Estados Unidos, hoje passo parte do tempo do meu tempo também nos Estados Unidos. Pois. E também na vida académica do Norte, não só da Europa e não só anglofónica, mas também francofónica e anglofónica, de facto, e também nos Estados Unidos eu noto essa exaustão. O que é a exaustão? Fundamentalmente, é a ideia de que não há grandes novidades teóricas, e essas novidades que surgem, as que vão surgindo, muitas vezes são trazidas pelos estudantes que vêm do Sul Global fazer os seus doutoramentos e que trazem ideias novas, trazem experiências novas e que depois são, por vezes, aproveitadas, fagocitadas pelos professores que estão cada vez mais isolados da vida social e dos movimentos sociais, das organizações. E, portanto, há um sentimento grande de exaustão teórica, que eu vivi isso sempre com grande intensidade, a partir desde o momento em que me iniciei nestes estudos. E, portanto, achei que realmente toda a minha experiência passada era mostrar que esta exaustão não é comum a todo mundo. Quando eu viajo para a América Latina, para a África, para a Ásia, eu vejo que há soluções, há teorias, há gente nova a trabalhar em coisas interessantes,
mas elas não são conhecidas, digamos assim, nos centros hegemónicos de produção da ciência social. Isso quer dizer que o Sul tem, em primeira vista, uma conotação geográfica? Nas epistemologias do Sul, ele não é propriamente geográfico, porque, por exemplo, a Austrália, para mim, é norte, não é sul. Embora tenha dentro de si um sul, a Nova Zelândia também é norte, apesar de estar no hemisfério sul. O Sul aqui é um sul epistemológico e também político. O Sul é constituído por aqueles grupos sociais, países, regiões, nações, que sofreram o colonialismo, que continuam a sofrer o colonialismo, também a opressão capitalista e a opressão patriarcal. Portanto, as mulheres que trabalham na Europa ainda hoje são, para mim, um sul epistemológico. Exato. O sul epistemológico é realmente procurar validar as experiências de conhecimento a partir daqueles que sofrem essas injustiças, essas discriminações. Portanto, obviamente que dentro do norte geográfico há um sul. Dentro da Europa temos muitos sul, os imigrantes, os refugiados. Há um centro enorme, um sul enorme dentro da Europa. Os Estados Unidos desde sempre o têm tido também, com as populações negras e nomeadamente afrodescendentes e com os indígenas. Portanto, é um sul epistémico. Claro que, devido à trajetória moderna do colonialismo, muito do sul epistémico está também no sul geográfico. É quase que isso que eu queria perguntar, se existe um sul histórico. Sim, existe um sul histórico. Esse sul histórico foi exatamente criado pelo norte histórico, que se afirmou como tal no momento em que a Europa inicia a sua expansão. Até então havia outros movimentos, os movimentos que eram dominantes, era o Oriente-Ocidente, digamos assim, e tudo vem, aliás, do Oriente como grande centro de produção. Temos que ver que até 1830 a China dominava o comércio mundial e a Europa, por exemplo, dependia muito da China para certos bens, sobretudo bens das classes mais altas, da nobreza, etc. Portanto, a dinâmica era mais Oriente-Ocidente, digamos assim. A partir da expansão europeia e, portanto, o que se considerou chamar descobrimentos, que não são descobrimentos, porque as pessoas que lá estavam já tinham descoberto aqueles lugares, começa a criar-se uma dinâmica norte-sul e, portanto, aí o Equador, como o Pascal vai dizer, para além do Equador não há pecados, é toda aquela ideia que nós estamos no norte e há um sul selvagem, primitivo, etc., que a Europa vai criar. Portanto, é o norte que cria esse sul à sua imagem, como o seu contrário. O norte civilizado, o sul, obviamente, selvagem, o norte, sociedade, o sul, natureza, o norte avançado, o sul, subdesenvolvido. Portanto, o sul, nesta ideia, foi reativo, foi uma criação do norte. Sim, mas aí há um aspecto que eu, felizmente, estou aqui a representar várias pessoas que contribuíram para essa entrevista e que me fizeram uma pergunta, a minha colega da África do Sul, que disse, pergunta a ele se este sul ligado com a África tem um espírito próprio nas suas epistemologias do sul. Ah, sim, não, sem dúvida, sem dúvida. Tem, até porque não há um sul, não é? Mesmo do ponto de vista epistemológico, não há um sul, há vários suis. Sim. Aliás, eu, por exemplo, nunca falo da epistemologia do Sul, falo das epistemologias do Sul. Sim, sim, sim. Porque, obviamente, que um Sul, digamos que também sofreu, e na medida em que sofreu o colonialismo, o capitalismo e o patriarcado, e continua de alguma maneira, alguns grandes espaços nunca sofreram propriamente o colonialismo, o caso da China, por exemplo, é evidente que tem uma base cultural muito distinta daquela cultural e uma vivência epistémica diferente daquela que nós encontramos em África ou que encontramos nas Américas. Portanto, ou que encontramos também no sul da Europa, uma vez que a Europa, pelo menos desde o século XIII, século XIV, está fraturada entre um norte desenvolvido e um sul subdesenvolvido, que são as suas periferias, uma das quais, a mais oriente, é já o Império Otomano e, portanto, a Turquia, mas, no fundo, também é essa lógica. Portanto, o sul é extremamente diverso e, por isso, seria, em meu entender, um erro que a gente fosse contrapor à epistemologia do norte, que também é diversificada internamente, mas tem versões dominantes, uma epistemologia do sul mais ou menos monolítica. Não, ela é extremamente diversa em si mesma. Alguns autores supõem, olhando para o próprio conceito inter, que significa uma certa interação, e por outro lado a questão da cultura,
consideram um diálogo entre culturas. Na obra de José Castiano, nós encontramos a interculturalidade como algo possível apenas se pensarmos em sujeitos críticos em relação ao seu próprio contexto. No sentido de dizer que aquele que não é crítico terá dificuldades em fazer aquilo que seria um diálogo de fato, que será frutífero, porque ele se nega a certo momento em mudar aquilo que são os seus próprios pressupostos. Neste sentido, segundo José Castiano, devíamos considerar apenas aqueles que são os sujeitos críticos em relação ao seu próprio contexto. Como é que o professor vê isto? Temos uma grande concordância nisso, porque eu aplico exatamente o mesmo dentro da cultura eurocêntrica e quando procuro analisá-lo, eu vou também a certos autores que de alguma maneira são sujeitos críticos dessa tradição cultural. Não é por acaso que eu falo do Spinoza, ou que falo do Pascal, ou do Schopenhauer, ou de outros, desde a Antiguidade Clássica, Luciano de Samosata, etc. Agora, essa é uma ideia, aliás, o professor José Castiano defende, foi defendida também por um grande filósofo africano, que é Odera Uruka, exatamente, que na filosofia da sagacidade distingue dentro dos sábios aqueles que são, enfim, repetitivos de uma certa tradição e não têm uma consciência crítica e, portanto, não são didáticos para uma cultura, uma filosofia da sagacidade. E ele vai usar exatamente estes sujeitos críticos. Eu penso que o conceito do professor José Castiano deve estar, de alguma maneira, relacionado com o conceito do Odera Uruka, o que me parece muito interessante, porque dá uma continuidade numa reflexão filosófica nesta área, a que eu penso que também para criarmos tradições filosóficas em África é muito importante que os autores africanos estejam entre si relacionados e não apenas relacionados com uma relação em relação ao Kant, ou em relação ao Hegel, ou à Antiguidade Clássica. É essas diferenças que, aliás, o Kvasi Viradu, que também é outro autor muito importante neste contexto, ou Paulino Ntunji, também tem essa ideia de que, para um diálogo intercultural, nem todas as versões da cultura, nem todos os sujeitos da cultura são igualmente adequados. Há versões da cultura mais porosas e há sujeitos mais críticos. E são esses que ele busca, são esses que eu também busco na cultura ocidental e que busco também nos movimentos sociais, quando o trabalho de tradução intercultural é entre movimentos. Entre movimentos. Eu vou passar agora aquilo que é a minha última questão, sempre na mesma linha, no sentido de ver semelhanças entre aquilo que é a escrita do professor Castiano e a escrita do professor Boaventura. Assim, eu faria uma questão que tem a ver mesmo com a questão da ecologia do saber. Até que ponto o professor considera que a ecologia do saber, patente nas epistemologias do Sul, teria a ver com a concepção de filosofia de José Castiano? Eu passo a ler a própria concepção. Ele diz que a filosofia, ele vê a filosofia de uma forma crítica, onde a crítica consiste na apresentação de alternativas de interpretação de discurso em relação a uma determinada realidade, seja ela social, cultural, política e econômica. Ao olhar para estes dois conceitos, encontro algumas semelhanças de facto e gostaria de saber até que ponto nós podemos associar a questão da ecologia do saber e a filosofia enquanto alternativa, enquanto pensamento alternativo sobre a realidade. Tem semelhanças, obviamente, tem semelhanças, mas também tem tradições diferentes, porque como eu leio e como tenho lido os trabalhos do professor José Castiano, que aliás faz a ecologia dos saberes, por exemplo, quando faz a entrevista com o Veiga, por exemplo, é nitidamente uma tentativa de articular um pensamento filosófico com o pensamento de um sábio, digamos assim, e portanto criar essa ecologia dos saberes. Noutros livros, como por exemplo na filosofia da intersubjetivação, o que nós vemos é realmente uma tentativa de criar uma filosofia intercultural, na direção também do Raul Fournet Betancourt, que a outro nível tem vindo a trabalhar a mesma ideia de uma filosofia intercultural. A ecologia de saber só tem uma diferença, que nem sequer é uma diferença muito essencial, é que a filosofia intercultural, em geral, fala de saberes filosóficos. E eu, como estou mais preocupado em vencer as hierarquias entre saberes, eu falo, sobretudo, da ecologia de saberes para contrapor ao conhecimento científico,
o conhecimento popular. O conhecimento académico, que pode ser filosófico, pode ser científico, pode ser teológico, e os conhecimentos populares, porque todas as práticas sociais são práticas de conhecimento. E, portanto, aqui o que eu procuro e o que pode ser específico na ecologia dos saberes é problematizar os critérios que validam os diferentes conhecimentos. Como é que eu valido o conhecimento de um camponês ao lado de um conhecimento de um agrónomo, de um engenheiro agrónomo? São dois conhecimentos que muitas vezes conflituam. Como é que a gente pode criar critérios de validade diferente? Só esses critérios de validade diferente numa certa ou relação horizontal em função de objetivos pragmáticos, isto é, para que serve um e para que serve outro, é que a gente pode começar a ter o tal conceito da ecologia de saberes e, portanto, convergem os dois conceitos para a mesma realidade.